Olha só que acabamento tosco o pessoal do couro fez. A arruela bem solta. Fala pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um upgrade, dessa vez Jeep Renegade. Nesse carro nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes originais. Nós já temos as 4 portas desmontadas. Esse carro vai ganhar kit 2 vias na parte frontal e os coaxiais nas portas traseiras. Aqui na porta traseira do lado esquerdo eu já tenho coaxial instalado, tratamento anti-ruído, aro adaptador que utiliza os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Dessa forma a gente preserva a integridade dessa estrutura, a gente não precisa fazer nenhum furo na peça. Sistema plug and play, todo o chicote preservado, sem nenhum tipo de corte. Esse é o conector do alto-falante original. Nós preservamos toda a fiação, todos os conectores. Nós utilizamos esse adaptador. Dessa forma nós conseguimos fazer uma instalação sem precisar cortar a fiação original. Originalmente ele encaixa aqui. Nós fizemos a retirada desse alto-falante. Com esse adaptador nós fazemos a conexão no novo alto-falante. Nós vamos fazer acabamento nessa fiação. Eu deixei desse jeito para poder mostrar para vocês. Aqui no painel eu já tenho o tweeter do lado esquerdo instalado, sisteminha que utiliza os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Essa flangezinha é usinada em ABS. Detalhe que com esse tipo de upgrade nós não perdemos os avisos sonoros. Aqui do lado direito eu tenho tweeter em processo de instalação. Esse carro vem com esse MIDI na parte superior do painel, MIDIzinho bem simples, 15 watts, 8 ohms. Porta do passageiro. Esse alto-falante na medida 6x9 tem também 15 watts, impedância de 4 ohms. Esse som embola bastante. Nessa nova versão do Jeep nós temos a impressão que o som ficou ainda pior que a versão anterior. Nós temos um sistema bem carente de agudo. Esse upgrade básico, esse upgrade inicial já traz muita melhora. A gente consegue ter um sistema muito mais equilibrado. Porta traseira do lado direito eu já tenho coaxial instalado. Nós utilizamos os mesmos parafusos que fazem a fixação do alto-falante original. Todos os pontos de fixação receberam uma camada de espuma autoadesiva. Todo o chicote protegido. Todo o chicote ganhou também uma camada extra de espuma. Dessa forma a gente consegue melhorar ainda mais o acabamento original. O tratamento anti-ruído é fundamental para quem pensa em fazer um upgrade no sistema de som. Esse é o primeiro estágio de um tratamento acústico. A gente consegue eliminar qualquer possibilidade de vibração. Essa é uma bucha sem a presença da espuma. Aqui eu já tenho uma bucha com a presença da espuma. Médio. Eu tenho uma cinta entre a carcaça e a fiação. Presença dos terminais. Essa cinta é para evitar que a fiação fique solta. Toda a fiação travada. Toda a fiação envolvida com a fita tesa, mesmo padrão original de fábrica. Aqui no painel eu tenho o nosso aro que faz a fixação do tweeter. Esse aro aproveita os pontos de fixação originais.
esse é o alto-falante original. O tweeter acompanha um crossover para fazer a conexão. Nós utilizamos os terminais. Eu vou fazer a proteção dessa parte. Deixei dessa forma para poder mostrar para vocês. Porta dianteira na reta final. Porta traseira também na reta final. Finalizando a montagem da porta traseira do lado esquerdo. Iniciando a fixação. Já finalizei todas as conexões. Já fiz a fixação do crossover. Essa cinta faz a fixação do crossover e de boa parte da fiação aqui nesse canto. Aro adaptador. Vou tentar colocar aqui com a mão só. Processo bem simples. E fica com um acabamento muito legal. Tampa original encaixa certinho. A gente não tem problema por conta da altura do tweeter. Esse lado nós já finalizamos a fixação. Olha só que capricho. Todo o carinho e cuidado que o seu carro merece. Tratamento exclusivo. Um carro por vez. 2 profissionais por carro. Olha só que acabamento tosco o pessoal do couro fez. A arruela bem solta. Várias travas estouradas. Esse acabamento originalmente ele vem fundido. A gente consegue observar que ele vem derretido aqui, ele vem fundido na lateral. Em alguns pontos o pessoal recorreu ao parafuso soberbo. Ficou bem feio. Finalizando os últimos acabamentos. Aqui nesse carro nós tínhamos algumas buchas quebradas. Fizemos a reposição de todas. As 4 portas já haviam sido desmontadas por conta da película de segurança e também do couro. Tiramos todas as buchas danificadas. Fizemos também a aplicação dessa camada de espuma. Dessa forma os acabamentos ficam bem silenciosos. Reta final, essa é a última porta. Só fazer a montagem e os últimos ajustes. Jeep Renegade finalizado. Nesse carro nós fizemos a substituição dos alto-falantes originais. Aqui na parte frontal o Jeep ganhou um novo kit 2 vias. Nas portas traseiras nós fizemos a instalação dos coaxiais. Originalmente esse carro não vem com nenhum tweeter. Aqui nas extremidades do painel nós temos os mids. Esse carro é carente de agudo. O agudo traz vida. Esse upgrade trouxe muita vida. A gente tem um sistema gostoso de escutar. Som equilibrado, dinâmico. Aquele agudo gostoso que vem da parte superior do painel. Grave, médio. Nós temos um som equilibrado. No futuro, se o cliente quiser melhorar esse sistema, a gente consegue sim fazer a instalação também plug and play de uma caixa amplificada. E um terceiro upgrade aí, uma sugestão, seria um amplificador com DSP integrado. A gente consegue fechar com chave de ouro esse projetinho. Projeto básico e extremamente eficiente. Mais um finalizado, mais um Jeep. E é isso, pessoal. Mostrei alguns detalhes dessa instalação básica. Lembrando que qualquer serviço feito por nós tem garantia permanente. Esse trabalho é 100% reversível. No futuro, se o cliente quiser fazer a retirada de qualquer equipamento, não vai encontrar nenhum fio descascado, não vai encontrar nenhum furo nas portas do seu carro.
Beleza, pessoal? Forte abraço e até o próximo.